Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Bom, gente, estou trazendo mais um vídeo no canal. Esse vídeo vai ser os brinquedos que eu vou doar, tá, gente? Então, antes de começar o vídeo, já deixa seu like, inscreva no canal e clica no sininho para você perder também. Então, bora lá pro vídeo, galera! Bom, eu vou doar pouca coisa. Aqui essa sacola com os brinquedos que eu vou doar. Tipo assim, não vou doar muita coisa, gente, mas eu vou doar algumas coisinhas, tá? Eu vou doar essa caminha assim, ó, de gatinha da minha Barbie. Tá, gente, ó, vou doar. Tá? Aí, mas vem com a gatinha tá bem aqui, tá? Depois eu mostro pra vocês. Eu vou doar também o meu kit de pão. Vou doar esse armário aqui de poli. Vou doar essa cama de poli também. Vou derramar tudo no chão, que fica mais fácil, né, galera? Vou doar também coisinha de panelinha, galera. Também que vocês vão ver. Voltei porque eu separei os brinquedos, tá? Agora eu vou mostrar. Bom, eu vou doar também meu kit de médico. Meu kit médico é esse negócio aqui, que eu não sei o nome, ó. É rosinha, mas pra menino. Pode brincar, menino, também. Aí veio com essa seringa, que eu vou doar. Com esse pince aqui. Essa colazinha. Essa tesoura. Esse negocinho aqui, ó, que tipo assim, bota o nome da pessoa, tipo assim. E esse negócio aqui que eu esqueci o nome também. Ele foi também, mexeu aqui também. Tá bom, galera? Vou doar isso. Tá? Vou doar também mais coisinha de poli. Eu vou doar também esse negocinho aqui, ó. Que é um tipo um computadorzinho que vem com essa cadeirinha aqui, ó. Tá? Eu vou, é de poli. Vou também dar esse criado mudo de poli. E pra quem tem poli, eu não tenho poli, então eu vou doar essas coisas. E aqui também tem esse vestidinho de poli. Agora eu vou mostrar as coisas, tipo assim, de... Eu tenho um conjuntinho de mesinha. Eu tenho essa mesinha aqui, galera, ó. Eu tenho jantazinhos. E ela veio com essas duas cadeiras. Aí eu tinha outra mesinha dessa, só que rosa, que vinha com uma cadeirinha rosa. Só que eu sumi, caso eu dei... Não, nunca na verdade eu dei. Eu dei minhas outras cadeirinhas pra minha prima e a mesinha rosa pra minha prima. Então sobrou essa. Mas eu vou doar do mesmo jeito, tá bom, garoto? Eu vou doar também essa bolsinha, que era da minha boneca, só que a minha boneca eu dei pra minha prima. Eu vou dar também esse shopping. Que tá aqui dentro dessa sacolinha. Que é uma batata frita, galera. Batata frita. Pra quem queria ter um shopping e nunca teve, é realizar um sonho de ter um shopping assim. Bom, gente. Agora eu vou doar, tipo assim, um conjuntinho de banheiro. É um boxzinho, ó, muito fofo. O que vem essa balança de pesar. Vem também esse vasinho muito fofo que ele abre também. Que tá fora. Veio assim mesmo aberto, tá, galera? Veio assim mesmo aberto. Eu vou mostrar o conjuntinho de cozinha que vem. Vem essa mesinha sem cadeira. Vem essa geladeirinha. Que eu vou abrir pra vocês. Olha, gente, que bonitinho. Muito fofo. Vem também esse micro-ondas. Até tipo esse mágico. Esse micro-ondas que ele abre. Tem um frango aqui. E tem esse ursinho que também vem. Muito fofinho mesmo. Eu também vou doar coisinha de cozinha agora. Como um kit, galera, de chá, de café, assim, que
vem quatro pratinhos. Oh, meu Deus. Quatro pratinhos. Ó, vem desenhozinho neles, ó. Todos são iguais. Aí vem esse negocinho aqui. Tá? Pra botar o chá. E também veio dois copinhos. Na verdade, vem quatro copinhos. Veio quatro copinhos, mas só que eu dei dois pra minha prima. Aí vem com quatro colherzinhas dessa, só que tem uma, mas eu dei mais pra minha prima, né? Porque ela queria tanto, e eu dei pra minha prima. Tá, galera? Eu vou dar também essa mamadeira com leite, gente, ó. Porque tem muitas menininhas que não tem boneca e não tem mamadeira. Então, eu vou dar. E aquelas mágicas, galera. Que acabou, aí faz isso e ela desce. Muito legal, né? Vou dar também essa colherzinha. Ó, muito fofa, porque ela parece que é muito bonitinha. Eu vou doar essa casquinha também. Que pode botar sorvetinho, massinha. E dentro vamos um sorvetinho. Vou doar também essa minha mamadeirinha da Polly. Da Polly não, gente. Da Baby Life, que eu tinha uma Baby Life, só que eu doei. Mas eu vou dar a mamadeirinha. Vou doar também, tipo assim, talheres. Vou dar esse garfo, essa faca aqui, essa outra faca mais, maior e essa concha. Vou dar também esse milho e esse ovo já frito. Vou doar também essa panela. Quer dizer, essa panela que vem com essa tampa. Vou doar essa panela que vem com essa tampa. Vou doar também esses pratinhos aqui. Ó, esse aqui dá uma sempre dor. Esse dois rosa, esses dois roxos. E esse copinho roxo aqui também. Vou doar também essa cola glitter prata. Aqui não quer descer. Essa cola glitter prata aqui, gente. Ó, os glitter tudo aqui, ó, mas vai descer. Então, gente, foi esse vídeo. Tomara que você tenha cuidado. Isso já vai machucar, não, gente. Tomara que você tenha gostado desse vídeo. Um super negajão pra vocês. Até a próxima. Fui, galera.